Chico Coimbra. Mas não vou atender. Não é chique atender da primeira vez. Agora sim, eu vou atender. Alô? Oi, Chico Coimbra. Tudo bem? Como? Não, tô em casa. Tô postando no meu blog, tá? Ah, inclusive, eu queria até fazer uma matéria contigo pra postar no blog. Isso. Ah, ir na tua casa pra conhecer a casa do criador. Ah, com o maior prazer, é claro que eu vou. Não, pode deixar, eu arranjo um tempinho, vou sim. Em ponto? Não, eu sei que é só com hora marcada. Não, pode deixar, eu vou sim. Posso levar um casal de amigos? Super divertido. Tá bom? Não, pode deixar, em ponto. Não, pode deixar, eu sou muito chata com horário. Tá bom então. Ah, vai ser um prazer. É bom que eu já escolho uma peça pra usar esse final de semana numa festa. Pronto. Um abraço, querido. Adorei. Tá bom, pode deixar. A gente toma um sorvetinho no final da tarde. Tá bom, então. Tá bom. Tchau. Chico Coimbra. Um dos maiores estilistas do Brasil. Ah, eu vou levar de Gé. Será que ela vai gostar das peças de Chico Coimbra? Pronto. Postei. Vê, Clarice! Ô, Dixé! Ô, mina, mas tu demorou. Toda vez agora é isso. Tu te atrasa. Que atrasa? Eu tava debulhando o milho pra fazer uma canjica lá em casa, mina. Eu tenho 5 filhos pra criar. Olha aqui, Zé Maria. Tudo bom, Zé Maria? Como vai? Tudo bom, menina? Que é hora marcada. Tá pensando que isso aqui é boutique? A pessoa chega e empurra a porta da que quer. Ele que me ligou, meu amor. Dificílimo conseguir com o Chico Coimbra. Ô, mas tu gosta do licute? Vambora, menina. Vambora, foi. É aqui, é preto. Não, é aqui sim, Zé Maria. Tem uma coisa também aqui, aqui, aqui. Olha, sem baixar ali. Aquela casa de Chico, não. Vocês vão brigar a vida depois. Chico! Tem campainha. Tem campainha pra quem quiser bater na mão. Ô, meu amor, tudo bom? Desculpa. Foi o trânsito, tu sabe? Ó, meus amigos. Zé Maria, de Gé. Prazer, tudo bom? Mano, beija muito porque eu sou casada. Tudo bom? Vamos lá, meu amor. Eu tenho hora, mas. Eu sei. Vamos. Ô, meu amor, eu adorei quando você me ligou, porque eu sei que aqui é só com hora marcada. Olha, tem amiga minha que passa semanas pra conseguir aqui. Me tira a mina. É, meu amor, tá pensando. É, eu telefonei porque, como eu falei, aqui nós não somos uma boutique. Nós somos um laboratório de ideias, de criação. Ah. E pra vir aqui conhecer o nosso trabalho, o trabalho de outros profissionais também, porque aqui não tem só coisas minhas. Ah, não? Não, eu tenho pessoas que... profissionais maravilhosos do nível de Glauber Pinto, da Berê Oliveira. Da bolsa! A gente foi da bolsa. Tem uma bolsa Glauber tenho Pinto. Tenho bolsas dele aqui, a Berê Oliveira, a Joyce Oca. Enfim, uma infinidade, além dos artesãos, que é uma fonte preciosa, né, de criadores. E aqui a gente vai fazendo esse grande laboratório. Portanto, ele não tem a característica de boutique. Né? Ah. O que fala da pesquisa. Ele tem uma pesquisa, meu amor, com a fibra do Buriti. Mentira, menina. Eu só sabia fazer toalha com fibra de Buriti lá no interior. E fazer o doce, eu fazia, né? Era muito aquela toalha, cobria a casa. Menina, eu sei fazer muita coisa com Buriti. Eu faço um doce de Buriti. É, mas a minha pesquisa, ela vai mais além do doce. Aliás, ela é um doce de pesquisa. Porque eu quero chegar à fibra do Buriti para conseguir transformá-la num tecido brasileiro. Aí nós vamos ter o primeiro tecido produzido com DNA brasileiro. Acho que agora faz até tecido de maconha, né? Faz de maconha. Tecido de maconha. Tecido de maconha? Menina, então eu vou pegar os cofos que tem meus vizinhos lá no fumacinho. Os cofos. Já se faz de bambu, já se faz de bambu, de garrafa pet.
E então, você tá com medo da gatinha? Não, porque ela tem alergia a gato. Eu gosto muito de gato, é muito bom. Pega aqui, gato, não, gato. Mas, como eu tava falando para vocês, então, essa pesquisa, ela tá, inclusive, foi selecionada no movimento Hotspot, que é a maior vitrine de criadores, pesquisadores, enfim, é um projeto muito bonito e que essa pesquisa é uma das finalistas. E a gente espera que ela chegue até os laboratórios e a gente consiga realmente ter esse tecido maranhense. E olha que beleza, saído do quintal da terra. Menina, né? Então, se eu soubesse, eu vou começar a vender buriti, porque eu tenho um sítio tentando buriti. Então, já pode entrar nesse projeto. Já vende a fibra para ti. Esse projeto, ele entra, além da tecnologia, ele entra a sustentabilidade, a economia criativa. Como é que é o nome? Blogspot? É, Hotspot. Movimento Hotspot. Spot. Olha aí, como é esse movimento? Quem é que é do governo? Olha, esse é um movimento, ele tem a parceria do Ministério da Cultura, das lojas Riachuelo, da Vale, do Sebrae. É uma coisa importantíssima para o Brasil, né? Mas poucos foram escolhidos dentro desse teu projeto. É, foram cerca de 7 mil pessoas no Brasil todo. Aí foi tendo a peneira, passou para 1.000 e pouco. Hoje somos 700. E em várias categorias, porque não é só a categoria ideia. É, as categorias são música, cinema, vídeo, design gráfico e o projeto ideia, que é você apresentar uma ideia inovadora. Uma ideia inovadora que venha beneficiar a sustentabilidade, a economia criativa. E graças a Deus nós estamos incluídos com o nosso buriti. Mas essa tua pesquisa, ela é antiga, que eu já sei, essa coisa eu do, já do buriti. É, eu já tô. Foi essa que tu apresentou na Hebe? Isso. Ah, menina, na Hebe, meu amor, no programa da Hebe teve tempo. Na Hebe, no jogo. Faz tempo esse negócio. Foi pro jogo. Não te lembro, Zé Maria, tava até chuviscando lá em casa a televisão e eu botei uma palha de aço na antena. Aí foi que a gente viu direito. Ana Maria Braga, na época que ela era da Record. Então tudo, a gente já vem. Chico, agora eu fiquei curiosa essa história do primeiro tecido brasileiro. O Brasil não tem tecido. Não tem tecido. O linho não é brasileiro, o algodão não é brasileiro, nada. O tecido mesmo, não. Nós só exportamos. Então, isso e será... a chita, até a chita? Também, porque é o algodão, né? Ela é feita do algodão. Se bem que eu não uso chita, né? Pessoal, a chita pra mim é só no São João. Saiba decorar no São João. Saiba que chita hoje está nas grandes passarelas do mundo. Aí, teu laço. Entendeu? Tá. E, na verdade, não existe mais essa coisa de isso aqui pode, isso não pode. Hoje... a moda está muito livre. Eu, por exemplo, eu não sigo tendências. Eu não gosto de tendência. A minha tendência é a minha. Eu é que crio a tendência, eu que imagino o tecido. Eu não vou atrás do que está na moda. A gente fica até doida, porque se a gente conseguir tudo quanto está na moda... Pois é, agora... Como não existe também aquela velha questão que a gente chama de fulano é brega... Isso que eu ia te perguntar, porque porque Clarice, ela vem me chamando de brega, de brega, de brega, de brega. Tu acha que eu sou brega, Chico? Não, você pode até ficar em pé para me te analisar. Eu não sei, fica melhor sentada. Olha aqui, dá só uma voltinha para ver. Tu acha? Não. Na verdade, você... Não existe... Eu acho isso aqui brega, olha aqui, Não, doutor, se você é regueiro, eu acho que isso é brega. Você, eu posso chamar, você é over. O quê, menino? Over. Aí agora a brega chama over? Não, é toda pessoa que tem excesso. Por exemplo, ela tem excesso de estamparia, excesso de cores. Eu acho. Mas, de repente, tá, se você pegar uma roupa do John Galliano, ele faz isso. Ó. Olha aí, visto o John, quem? John Galliano. Agora eu vou espalhar no fumacê todo dia que eu vi John Galliano. Sampaio Correia, essas cores amarelo, vermelho, e verde, que para muitos parece uma coisa chamativa, né? Over. Ou brega, não é nada disso. Eu tô vendo aqui, olha aqui. Boliviano, Chico. Olha aí, Meu Deus. É isso aí. Agora eu fiquei confuso com essa história de moda. Onde foi isso, Chico? Isso foi o encerramento do meu último desfile no São Luís Fashion. Quando eu fiz uma homenagem aos 400 anos da cidade, a minha coleção falava de Daniel de Latouche, fazia...
um retrospecto à Fundação. E eu quis, ao final, além de trazer a bandeira do Maranhão na minha costa, porque eu sou maranhense com muito orgulho, adoro minha cidade. Muito bem. Adoro tudo, as tradições. Muito bem. Eu sou fã de Alcione, eu adoro o minha prima legítima. Tua prima. Legítima. Né? Eu sou fã e amigo. Amigo pessoal de Alcione. Então eu acho que organiza tudo dela, o São João dela, o aniversário dela. Já tô indo agora. Vamos ver se vocês aparecem por lá. A gente vai. Ela me convidou para esse aniversário. Ela me convidou, não te falei não. Ah, então a gente vai. Não, ela me convidou sim. Pois é, então o Sampaio Correa, na época, ele ganhou a terceira divisão, ele estava na moda. E eu acho o seguinte, eu como artista, eu sou portador das coisas boas que o Maranhão produz. Olha, a mulher tem que ser inteligente na hora de se produzir. É verdade. Essa história de só comprar roupas caríssimas, usar só uma vez e não reaproveitar a roupa, isso é burrice, sabe? Eu não aconselho nenhuma mulher a fazer isso. E como é que faz? Hoje porque a gente não pode repetir a roupa na festa? Pode, mas você pode trabalhar os três R's. Recriar, reciclar e reutilizar. Muda. Por exemplo, você com essa peça que você está aqui, você hoje sai com essa sharp, a outra vez que você quiser, você transforma essa sharp em manga, em gola. Uhum. Então, isso chama-se customizar a roupa. Ah, meu Deus, além do que, ela se torna uma roupa única. Você não tem aquele problema de boutique que você está na festa com uma roupa e lá vem a sua amiga igualzinha, com a mesma roupa, enfim. Que é muito desagradável para a mulher. Pelo menos eu imagino vocês duas um dia vestidas iguais. Ah, mas isso é impossível. Não. Até porque rasgar pequeno, se eu te chegar numa festa e tiver uma pessoa igualzinha, eu rasgo ela todinha. Ah, meu amor, eu rasgo, mas menino, eu amo, meu pagar caro. Até porque é impossível me vestir uma roupa que de Gé veste. Para que isso não aconteça, trabalhem esses três R's. Reciclar, reutilizar e reaproveitar. Aí vocês vão estar dentro do contexto do que é realmente trabalhar a moda, o mercado de moda com inteligência. Celebridades, Chico. Quais as celebridades que tu já vestiu? Além de Clarice Milhomme, é claro. É verdade. Eu vou começar pelas as maranhenses, né? Eu já fiz coisas para Rita Ribeiro. Rita Benedito. Agora Benedito. Zé Cabaleiro. Adoro. Zé Cabaleiro tem umas calças minhas que são calças e saia ao mesmo tempo, de material de rede. Ele é de Arari. Ah, ele é de Arari. Eu sei. Da melancia. Sei. Exatamente. Tem ele. Aí tem o Ney, Mato Grosso, também tem essas calças. Minha prima também, né? Alcione, algumas coisas. Mas Alcione... Ai, que aquela história da prima Alcione. Minha prima. Legítima. Então, tem a Sandra de Sá. Já fiz figurinos para cinema. Maria Bethânia. Bethânia, Alcione, espetáculos de Alcione. Zeca Pagodinho, faço todas as decorações. Detalhe, não sou decorador, não. Aham. Eu digo que eu sou enfeitador. Eu gosto de enfeitar. Como essa casa aqui. Eu não chamei decorador. Eu apenas eu mesmo casa, que. Né? Linda. Eu que enfeitei a casa, né? Tá linda a casa, linda. Então eu sempre vou, tô sempre transitando criando. Nesse casa meio. Do criador, né? É, casa do criador Chico Coimbra. Aqui, ó, aqui ele vende as coisas dele, tem a oficina dele e mora aqui também. Está super na moda agora na Europa. É, o mundo todo tá partindo para esse. É bom esse porque não paga aluguel, né? É. Não paga aluguel. É, vai pagar aluguel caríssimo. Mas paga a conta de luz, paga o telefone. E eu não pago luz, eu não pago telefone na minha casa. Nem vendo nada lá. É mesmo. Pois é, então a gente faz isso, tem essa facilidade. Fizemos carnaval muito tempo aqui no Maranhão. É, carnavalesco da Flor, da favela. É. Menina, eu não saí na Flor, menina, há muito tempo. Não desfilei no carro alegórico da Flor. Exatamente. Só com o maior asa delta que vinha bem aqui em cima. Eu acho que eu não tava nessa época, não. Porque talvez eu não permitisse. O quê? Né? Eu saí de asa delta? É. Mas tu precisava ver o meu corpo, o corpo que eu tinha que era filho, na menino. Época. Eu então a gente linda. Faz isso. Na verdade, eu sou um grande pesquisador. Eu gosto de ir atrás. Quando eu entro em loja, eu digo sempre, eu sou um criador, a maioria dos meus colegas criadores do Brasil todo, eles andam muito com a cabeça para cima,
olhando para a Europa. Eu não, eu ando com a cabeça para o chão, porque é do chão da minha terra que vêm as ideias, que eu encontro matéria-prima. As sementes estão no chão, exatamente. As sementes, tudo, então, né? Eu gosto muito dessa coisa do estudar, de descobrir novas ideias, novas propostas, de me jogar, de me aventurar. Na verdade, o meu compromisso mesmo é com o contemporâneo. Eu quero que a coisa aconteça, sabe? Eu quero estar sempre à frente. E é jornalista, tem uma coluna, meu amor. É, eu saio muito na coluna de Chico. Ah, mas eu quero sair também. Ah, eu e o marido de Zé Maria, né, mas por que que vai sair? Cala sua boca, Zé Maria. Eu quero sair na coluna também. Eu também quero sair na coluna. Me bolsa na coluna também. Não sei por quê. Não sei por quê. Só de mal. Tem que pagar. Eu pago, eu pago. Eu pago. Arranjo um padrinho dos meus filhos. Coluna, meu amor, coluna. Nunca coluna tu sai na dia quando vai fazer o raio-x da tua coluna. Porque tá falando. Eu ainda pago, eu ainda saio no raio-x, né? Agora tua cabeça, que é grandona. Pois é, crianças. Então é isso, a gente... Agora eu quero convidar vocês para conhecer um pouco. Ah, eu quero ver umas parte, peças, eu quero escolher uma coisa, peças, que eu vou para uma festa de uma amiga da minha da sociedade e eu queria escolher uma roupa assim bem bonita, bem diferente. Ah, tem vários estilos. Aqui a gente trabalha tá com todos os estilos. Não, não vou pedir, meu amor. Nunca não. Tem dinheiro para comprar nada esse. Pedindo. Tu é filha de cigano mesmo, menina. Eu vou escolher uma roupa. Cigano. E aqui a gente tem roupa para todos os estilos. Ah, pois vou escolher. A garotinha fashion, a tem para vovó acesa? Tem para vovó acesa? Tem para a garotada do reggae, o hip chic. O pessoal do tambor de crioula. Também. Vamos lá? Do tambor mesmo. Vamos um pouco. Vamos lá. Quem não pode se sacode. Eu mato a cobra e mostro o pau. Venho do tiriricau. Eu trabalho com sisal, corda, rede, coisa e tal. Eu sinto cheiro da sorte. Tô vindo de Nova York fazendo conexão com farinha e camarão. Meu selo é do Maranhão, Brasil. Mas eu sou filho do sol, sou da ponta do farol, caramelo e caracol. Eu já tomei roipinol. Quem conhece a liberdade não tem medo da verdade. Meu compadre, minha comadre, represento essa cidade. E é boi, vó, tchê, tchê, tchê. Eu venho lá de quebra-porte. Comigo ninguém pode, quem não pode se sacode. Eu mato a cobra e mostro o pau. Venho do tiriricau. Eu trabalho com sisal, corda, rede, coisa e tal. Eu sinto cheiro da sorte. Tô vindo de Nova York fazendo conexão com farinha e camarão. Meu selo é do Maranhão, Brasil. Mas eu sou filho do sol, sou da ponta do farol, carambela e caracol. Eu já tomei roipinol, pirador. Quem conhece a liberdade não tem medo da verdade. Meu compadre, minha comadre, represento essa cidade. É bom. Bom, como eu havia prometido, o sorvete de bacuri, quem gosta coloca a calda de morango e o suco de manga rosa. Ai, que delícia, nesse calor. Sejam bem-vindos, então. Muito obrigada à visita a você. De vocês, à Casa do Criador, e recomendem. Não te preocupa. Mas como no teatro, se gostou, recomende para os amigos. Se não gostou, mande as inimigas. Vou mandar todo mundo do fumacê vir pra casa. Os inimigos de madrugada estão chegando. Adorei, meu amor. Muito obrigado. Vou tomar um sorvete. Me serve, Zé Maria. Me serve, Zé Maria. Muito serve. Bom. Não, bota a casquinha, bem. Bota a casquinha. Bota a casquinha. Casquinha que eu como a casquinha todinha. Ô, Dijé, não é chique comer a casquinha. E agora, se eu como lá quando eu tô comprando, imagina quando eu tô ganhando. Ó, uma delícia. Pode aqui, Zé Maria. Que sobre.
Minha panela, Zé Maria. Minha panela, Clarice. Que panela? Minha panela, meu dente, meu buraco, tá bem aqui, tá doendo. Ô, Digel, mas olha, tu não vem mais pras partes. Não te trago mais pras partes, não. Ah, quem vai comer não sou eu. Quem não gosta de mim que vai comer, não sou eu. Vamos brindar, vamos brindar. Vamos brindar aqui. Aqui, pronto. Sucesso. Parabéns, parabéns ao seu trabalho. Parabéns. Você é um ícone. É um ícone da cultura no Maranhão. E vocês são maravilhosos. Tá, obrigada. Bota sorvete, Zé Maria. Bota sorvete. Uma lerdeza. Até pra comer uma lerdeza. É aqui que o Dica mora. É aqui, preto, é? Aqui, mas também é bem na beira do mangue, né? Ei! Vamos pra praia tomar banho, pequeno. Eles ficam na rua até uma hora dessa, a hora fica só catinga. Vamos banhar, vamos pra banhar. Cadê tua mãe? Mas esse pequeno toma conta desses pequenos. Ah, mas é muita criança nesse X-barco, né, menino? Não, tem o que fazer, vou fazer filho, né, Clarice? Vou fazer filho. Ora. Olha aí, menino, batendo no outro, hein? Menino, para de estar com brincadeira com o outro. Tá pra render teu colega, né? Daqui a pouco tá tudo rendido. Ficou tudo com juba, filho. Como é que é, meu? Cujuba. Cujuba, que fica aquele negócio pendurado, aquele saco enorme pendurado. Ah, sim. Ô, Digé, mas também é na beira do mangue, minha irmã. Ah, o que é que tem, São Luís? Era só mangue. Lá onde tu mora, no Renascença, era só mangue. Só mangue e muriçoca. Ali no Renascença, só mangue e muriçoca. Ah, mas agora é chique. Agora, meu filho, mas tem muita muriçoca lá, que eu sei. Não, mas tem, eu sei que tem, eu sei que tem. Ah, menina, mora aqui. Dica, costura bem, vai resolver o teu problema. Ela quer costura, ela que costura pra Chico Coimbra. É, menina, foi pra São Paulo com Chico, pro Rio, com tudo com Chico. Ela pois ela vai fazer a roupa que tu vai falar com ela pra ela fazer minha roupa. Ah, você trouxe aquele negócio? Eu trouxe. A etiquetazinha? Eu trouxe, eu peguei a etiqueta. Mas tu disse pra ela não falar pra Chico. Tá, tá bom. Não, ela não vai falar nada. Tu pagou direitinho, ela não fala. Dica, menina, quanto tempo, tudo bom? Menina, tudo ótimo. Tá aqui, é Clarice, meu marido, Zé Maria. Você é Clarice da sociedade. Tudo Clarice, bom, meu pai, um prazer. Tudo bom? Tudo bem? Tudo bom. A gente tá vindo da casa de Chico, eu trouxe ela aqui pra fazer uma costura pra ela. Tu vai costurar um vestido. Ela não teve condição de pagar Chico, essa que é a verdade. Ô, oh, Dijé, que é isso? Ela tá brincando. É verdade. Ela tá brincando. Tu costura... é muito engraçado. Não, tu costura pra ela, mas tu pega adiantado. Tu sabe qual é a linha, né? Brincadeira, Dijé, brincadeira, meu. Dijé é assim mesmo. Vamos entrar. Vamos entrar. Olha, mas ficou ótimo, menina. Menina enorme, né? Menina, muita máquina, né? Dica enorme teu ateliê, menina, danada. Danada, né? Ficou grande teu ateliê, Dica. Vem cá, quanto é que tu tá pagando de energia? R$400. R$400, menina, Zé Maria, faz um gato. Zé Maria, faz um gato. Que é brincadeira. Tu enche isso aqui de ar-condicionado, tu bota a vidro, vai ficar geladinho, vai ficar ótimo lá com você abestada, menina. Ar-condicionado é bom. É mesmo. Esse povo que mora no Renascença já paga muita energia, menina. A gente tem que pagar é mais mesmo, que eles que consomem. A gente tem que pagar, a gente é pobre, menina. Eu faço é mesmo, eu tenho gato lá em casa. Isso aí, você mais descobre o gato da tua casa. Descobri. A última vez eles quebraram minha casa todinha de cola, foram até no último quarto quebrando parede e não encontraram meu gato. Tava subterrâneo. Veja, Clarice já me chamou fazendo a casa dela. Gostei, Zé Maria. Gostei. Ela pediu pra eu te falar, mas chamou. Gostei, Zé Maria. Tá vendo como são as coisas, Dica? Agora eu vou fazer que nem de jeito disso. Cala a boca, Zé Maria. Edica, porque eu preciso fazer um vestido que eu vou pra uma festa, meu amor, tá bom? Aí eu queria, quanto acha que um vestido longo, quantos metros? Uns 3 metros. Mas é infestado? Pode ser. É infestado, né? Infestado, né? É, não, é porque eu vi lá na casa de Chico que ficou um pouco apertada e não deu assim, entendeu? Não deu pra ela. Tá ouvindo, Dica? Tá bom. Não deu pra ela. Mas, Dica, eu quero te pedir um segredinho, coisa nossa, tá bom? Meu amor, eu trouxe uma etiquetazinha que eu tinha lá em casa de uma roupa. Aí tu vai colar atrás só a etiqueta pra dizer que é da marca, entendeu? Mas tu não vai dizer pra Chico. Tá bom? Não te preocupa não, que a gente se entende, ninguém precisa ficar sabendo, ninguém precisa. Aí, assim como ela, vão vir outras. É o primeiro de muitos. É o primeiro de muitos. Mas tu não pode comentar, isso menina, é uma coisa nossa, entendeu? Isso é uma gangue que tem no Renascença, menina. Mas... Isso é uma gangue, elas pegam essa etiqueta e botam etiqueta de marca famosa pra dizer que é coisa fina. Elas compram tudo na Rua Grande de tecido que eu conheço, menino. Mas tá lá chique, porque é uma coisa personalizada. Personalizada. Olha, Dica, mas tu não vai poder contar pra ninguém. Isso é uma coisa nossa, entendeu? Não conto. Pode trazer, né? Faço. Agora fala o preço da costura pra ela. Fala antecipado. Ah, mas depois a gente vê isso. Depois a gente vê isso. Ei, Dica, vem cá, mas aí tu criou teus filhos
tudinho aqui com esse costurando. Quantos costurando, anos você tem costurando? Ah, Maria, desde 15 anos que eu sou costureira. É, menina, só olha a dica, costura há muito tempo, Clarissa. Ela fez minha roupa de casamento, fez a de Zé Maria, fez a do batizado de arte, fez de Marquinhos, fez de todo mundo. Diploma de corte, eu costura, eu tinha 15 anos de idade. 15 anos de dica. Ah, no SESI. No SESI, olha aí. Do sol, é o costureira. Tempo do bonde tempo que passava aí, no Arroa do Sol. Ah, não, não é do bonde, não. Vem cá, qual era o itinerário desse bonde mesmo? Ele desceu o que? A roda do passeio? Descia a roda do passeio, né? Descia, né? Era. Aí depois pegava o leitor da Fabril, vem assim, embora. Menino, menina, dica é. É de hoje, dica. Sou novinha em folha. Novinha em folha, tá. Dica tem mais história. Quantos filhos, dica? Tenho 6 vivos e 6 um bocado morto. Não vou dizer a quantidade dos mortos. Mas como assim, 6 vivos e um bocado morto? Porque tu matava, tu não gostava da cara e matava? Não, me fez de um pra outro, tinha que engolir. Ah! Tava intervalo, né? Tava intervalo, é muito bem. Não tinha bolsa escola, né? Pra sustentar. E nem televisão. E nem televisão. Era aí, lamparina. Aí, minha filha, aproveitava pra fazer menino. Diga, meu amor. Então, olha, vou deixar aqui o tecido, tá bom? Já sei onde é. Traz o trocado também, lá, ah, mas né? Não, mas é porque eu conheço Clarissa. Eu conheço Clarissa, Maria. Ela tá escondendo, não quer pagar. E eu que vou ficar no toco. Não, e eu que vou ficar no toco, eu vou ficar no toco. Isso aqui me liga, é de madrugada pra cobrar. Tu não sabe quem é dica, tu não sabe quem é dica. Que nada, meu amor. Aí eu vou deixar o tecido, aí eu vou deixar o modelo também. Aí tu tira as medidas, tá bom? Aí tu me entrega o vestido, que esse final de semana eu vou pra uma festa chiquequima. Tá, tá bom? Aí eu vou dizer pra todo mundo que é de Coimbra. Ok, beleza. Tá bom? Tá tu certo. Não vai dizer, tá bom? Tchau, meu amor. Prazer, tá, super divertido. Adorei ela já. Tchau. Tá certo. Tá bom, tá bom. Tá. Tchau, dica. Deixa que eu me responsabilize por esse pagamento, viu? Okay. Ah, mas que tá lindo é o jarro de dica. Olha esse jarro, Clarice. Essa pata. Olha que pata linda, menina. Ai, eu adoro essas patas, Clarice. Olha, a gente bota as contas dentro da coisa. Olha só, olha esse arranjo, Clarice. Coisa bonita esse arranjo. É, tá lindo. Você leva pra ti? Não. Não, obrigado. Não, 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 não. É, leva um arranjo desse pra ti, menina. Não, meu amor, eu gosto de flores naturais. Ah, tá. Tá tudo bom? Bem, tá. Tá bom, certo. Vamos lá, meu amor. Vamos lá. Bora que eu vou fazer meu cabelo. Tchau, gente. Eu vou deixar tudo aí. Tchau. Mas eu adorei ela, super divertida. Ah, Edigê, será que ela não vai contar pra Chico Coimbra da história da etiqueta? Que nada, ela tá acostumada com golpe, menina. Sabe quando a gente caloteira aqui, eu que não falo. Não sei que golpe, eu não sei que golpe. Todo mundo faz isso. Eu faço. Mas eu caloteiro, não, mas é verdade, Maria. É verdade, ela tá colando a etiqueta da roupa, vai dizer que é Chico Coimbra. Ninguém vai dizer que não é, ninguém vai dizer que não é. Olha, ela não vai descobrir mesmo? Não vai, não te preocupa, vambora embora. Olha, eu não quero meu nome no peta. Não, deixa o negócio de peta. Eu cheguei aqui, foi em 75. Pelejei muito pra mim. Comprei essa casa, foi 3.500. 3 cédulas de um cruzeiro, que agora é cruzeiro, que acabou, e mais uma de 500. Foi o terreno. E fui pelejar em casa de família pra mim criar meus filhos. Que chegaram aqui, era tudo escadinha. Saía de manhã, deixava meu comer pronto pra eles almoçar quando chegasse do colégio e ia-me embora trabalhar na Casa de Branco. Só chegava 5:30 para 6 horas, já ia fazer jantar e adiantar o almoço do outro dia para eles. Sofri muito, mas venci a batalha. Agora eu estou satisfeita de eu ter essa idade, mas agora eu consegui montar o que eu queria. Aí eu sou umbandista. Não é macumbeira, é umbandista, pertence a Umbanda. Hoje é dia de São Jorge. Ainda vou na ladainha dele, alcanço nem que seja o finzinho. Mas sou feliz agora. Quando eu vou fazer minha mercearia, a minha comida, eu compro vela para passar um mês para meu santo. Do jeito que eu como meu comer, eu compro minhas velas para meu santo. Ele não fica no escuro. Ai, Ave Maria, a melhor riqueza que eu ganhei na minha vida é essa profissão. Passei para Casa de Branco costurar. Eu chegava na Casa do Branco, achava cortado a medida. A roupa tava lá cortada, a medida e o feitio. Aí eu ia usar a cuca pra me montar. Quando dava meio-dia, a patroa chegava, o vestido tava montado. É só a minha saúde. Tendo minha saúde, eu continuo trabalhando do mesmo jeito. Só que agora, de vez em quando, eu tô quebrando a cara, quebrando braço, quebrando a cara. Mas eu vou vencer. Da sorte, tô vindo de Nova York fazendo.
sento conexão com farinha e camarão. Meu selo é do Maranhão, Brasil. Mas eu sou filho do sol, sou da ponta do farol, carambela e caracol. Eu já tomei roipinol, pirador. Quem conhece a liberdade não tem medo da verdade. Meu compadre, minha compadre, represento essa cidade. Depois.